O Reino Unido ficou isolado na reunião dos ministros das Finanças da União Europeia esta terça-feira em Bruxelas, já que não conseguiu alterar uma proposta que limita os bónus para os banqueiros. Em regra, será o equivalente a um salário anual. Não haverá assim mais negociações políticas, embora alguns detalhes técnicos possam ser afinados, explicou a presidência irlandesa da União. A presidência alcançou o resultado que procurava neste Conselho de Finanças. O espaço para negociações posteriores é bastante estreito e dependerá, obviamente, da boa vontade da Comissão e do Parlamento. Londres, com 70% do mercado financeiro, argumenta que os banqueiros vão fugir para outras regiões do globo, mas a Comissão Europeia diz que é preciso travar a especulação, também paga pelos contribuintes. Esta irresponsabilidade em que os bónus podem ser pagos sem qualquer limite, ao ponto dos banqueiros ou alguns banqueiros ganharem tanto mais quanto mais riscos correm, tem de terminar. Chegou ao fim. Uma posição que é apoiada pelo Parlamento Europeu. Basta um voto por maioria para adotar a nova medida, pelo que o Reino Unido não pode usar o poder de veto. Mas depois da adoção da chamada taxa Tobin por 11 países da União Europeia, parece alargar-se o fosso entre o Reino Unido e as maiores economias do continente sobre o futuro do mercado financeiro europeu. Isabel Marques da Silva, Euronews, em Bruxelas.